Gente, final de semana chegando e nós estamos aqui no sítio mais uma vez, preparando o programa de domingo. Com cada assunto muito legal, veja só. Você vai conhecer a história da família Salvatti, da região oeste do Paraná, que há 15 anos produz aves de corte. A produção de peixes da família Cassol de Cafelândia, que é um exemplo de trabalho em conjunto e produtividade. Produtores de milho e soja aproveitam a entre-safra para plantar aveia na região metropolitana de Curitiba. Hoje também tem conversa técnica sobre a importância da calagem para a fertilidade e correção do solo. Coisas da roça, você de casa no RIC Rural. E no Sabor da Terra, a receita do lagarto recheado na pressão. Pois é, gostaram? Não perca domingo. Ó, esse lagarto aí na pressão, com esse tempo friozinho, vai estar uma delícia, gente. Não perde não. Até domingo. Até lá.